finalizou com a marca de 134.4, faltando 14 segundos. Tocando em 138 Hz, competidor. Essa marca de 139.2, sofrendo com frequência. Já melhorou em relação à primeira, 131.2, tem ainda 20 segundos, mudou a frequência. Foi exatamente o mesmo resultado que a primeira, 138. Vou liberar então. 30 segundos, abrindo com a marca de 132. Finalizou. Olha, ele conseguiu melhorar o resultado nos decibéis e também na pontuação. A pontuação anterior é 95.7, agora 96. Finalizar.
aproveitar. 140.4 ficou valendo o resultado então pro Javier de 140.4. Faltando 12 segundos para finalizar. Thank you.